Cumprimento a todos e todas na graça e na paz do Senhor Jesus. Seja bem-vindo, seja bem-vinda para celebrarmos ao Senhor. Aliás, hoje é o último domingo, ou melhor, celebramos o último domingo do ciclo dos anos A, B e C. Aquilo que temos trabalhado no decorrer dos tempos, seguindo o que o nosso anuário nos apresenta, que é o calendário litúrgico e o lecionário cristão. Celebramos então o fechamento de um ciclo onde lemos várias porções do texto sagrado, lá do Primeiro Testamento, do Evangelho, Salmos diversos e também a leitura das epístolas. Quantos textos para a nossa edificação? Quantos sermões nos evangelhos? Mas hoje, fechando o ciclo, o povo de Deus tem como grande tema falar sobre o Rei, que é Rei do Universo. Por isso, intitulamos o nosso culto desta manhã: Cristo, Rei do princípio e do fim, Salvador que veio e virá. Celebramos o caminho da salvação. Você é bem-vindo, bem-vinda, para celebrar essa linda história, a história da salvação. Ouçamos o que nos diz a palavra de Deus. Gostaria de convidá-los e convidá-las a se colocarem de pé e acompanharmos a leitura do Salmo de número 46. A palavra diz assim: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações, portanto, não temeremos. Ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares, ainda que as águas tumultuem e espumejem e na sua fúria os montes estremeçam, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, jamais será abalada. Deus a ajudará desde o romper da manhã. Bramam nações, reinos se abalam, Deus faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham contemplar as obras do Senhor, que tem feito desolações na terra. Ele faz cessar as guerras até os confins do mundo. Quebra o arco e despedaça a lança. Queima os carros de fogo. Aquietam-se e saibam que eu sou Deus. Sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Amém. De uma forma diferente, hoje eu quero ler com vocês o hino de número 2 do nosso hinário. E diferente porque, né, acredito que todos já devam ter ouvido, o professor Paulo Garcia muito nos fala sobre isso, a dinâmica de como o povo judeu resolve os problemas, né? Nós herdamos uma mentalidade grega que resolve os problemas falando sobre ele, mas nós temos uma herança sobre lidar com os problemas contando a nossa história, porque se Deus fez, Ele faz e continuará fazendo no nosso meio. Então, eu quero ler esse hino que diz a história de Cristo. E diz assim: conta-me a história de Cristo, grava-a no meu coração. Conta-me a história inaudita de graça, paz e perdão. Conta como Ele encarnado veio no mundo morar, aos pecadores indignos de Deus o amor revelar. Conta como Ele bondoso nunca a ninguém rejeitou, como de mãos estendidas todos a si convidou. Como o Senhor jamais pôde, seja quem for rejeitar, se convencido e contrito o seu convite aceitar. Conta-me as duras afrontas que mansamente sofreu, como na cruz levantado
ele por ímpios morreu. Dá-me o viver na certeza de que foi mesmo por mim, pois seu amor inefável não tem mudança nem fim. Oremos ao Senhor. Deus, nós te adoramos. Nós declaramos que tu és Senhor, tu és Rei, tu és o nosso Salvador. A tua palavra diz que desde o princípio o Senhor não somente estava lá como era, tudo o que é necessário. O Senhor continua sendo hoje e o Senhor continuará sendo nas nossas vidas. Bendito seja o Senhor, que é o princípio e é também o fim, a consumação de todas as coisas. Bendito seja o Senhor, que é o Alfa e que é também o Ômega. Obrigado pela trajetória da salvação, porque antes mesmo de ter motivo para nos salvar, o Senhor já estava lá, com tudo planejado, sonhando em criar a cada um de nós. Obrigado pelo teu plano perfeito e o seu trabalho na cruz. Em nome de Cristo nós oramos. Amém. Bom dia a todos. Passemos ao momento da confissão. Eu convido a amada igreja a abrir comigo Jeremias 23, do versículo 1 até o versículo 6, que diz assim: Ai dos pastores que destroem e dispersam as ovelhas do meu pasto, diz o Senhor. Portanto, assim diz o Senhor, o Deus de Israel, a respeito dos pastores que apacentam o meu povo. Vocês dispersaram as minhas ovelhas e as afugentaram e não cuidaram delas. Mas eu tratarei de castigar vocês por causa das maldades que praticaram, diz o Senhor. Eu mesmo recolherei o remanescente das minhas ovelhas de todas as terras para onde as tiver dispersado, e as farei voltar aos seus apriscos. Serão fecundas e se multiplicarão. Porei sobre elas pastores que as apacentem, e elas jamais terão medo, nem ficarão assustadas, nenhuma delas faltará, diz o Senhor. Eis que vem dias, diz o Senhor, em que levantarei a Davi um renovo justo, e como rei que é, reinará, agirá com sabedoria e exercerá o juízo e a justiça na terra. Nos seus dias, Judá será salvo, e Israel habitará seguro. E este será o nome pelo qual será chamado: Senhor, Justiça Nossa. Oremos ao Senhor. Deus grandioso, eterno Pai, graças te damos, Senhor, por esta manhã. Graças te damos, Senhor, pela oportunidade de poder estar na tua casa, na tua presença, reunidos como igreja do Senhor, Pai. Que o Senhor, nesta hora, venha de encontro às nossas vidas, aos nossos corações. Pai, nos livrando, nos perdoando de todo pecado, limpando-nos de toda injustiça, Pai, tudo aquilo que nós temos cometido, que tem entristecido o teu coração, Pai. Nesta hora colocamos diante de ti, Pai. Venha, Senhor, com a tua graça perdoadora. Nos limpa, Senhor, de toda imundícia, Pai, de todo pecado, Pai, em nome de Jesus. Que nós possamos, Senhor, nos alegrar diante da tua presença, em nome de Cristo Jesus, o nosso Senhor e Salvador. Amém. A igreja pode sentar. Vamos ler juntos este versículo. Ele é a declaração do nosso perdão. Assentados, mas reverentes, leiamos juntos. Ele
poder das trevas e nos transportou para o reino do seu Filho amado, em quem temos a redenção, a remissão dos pecados. Somos perdoados, não porque mereçamos, porque sejamos melhores, mas porque Ele nos perdoa. Momento da comunidade. Reverendo Adilson não se encontra conosco devido a uma viagem, uma questão de família. Vamos estar orando que Deus esteja abençoando a sua vida. Hoje teremos também a eleição da nova diretoria do Caju, logo após o culto. Então você que quer exercer o seu direito, este é o momento oportuno de participar dessa eleição. Temos aproveitado o tempo da comunidade, este tempo de falas diversas, para pensar e refletir sobre algumas datas que a própria sociedade acaba elegendo e que pode ser pauta da nossa pastoral. E dentre essas possíveis pautas que podemos assumir como chamado de Deus para a nossa ação, está o Dia da Consciência Negra. E eu quero convidar então nossa irmã Jaqueline, neste instante, para partilhar conosco sobre este tema. Bom dia. Bom, eu vou dar início à leitura a algo que eu preparei. Chegamos ao mês da consciência negra. E sim, podemos dizer, vidas negras importam. Encontramos na pastoral da Igreja Metodista uma série de vídeos com temas importantíssimos para melhor compreensão de como vencer barreiras e preconceitos. Apresentados por Juliana e Adi. Vozes de várias partes do mundo clamam por socorro e também por ajuda. Pensando em como criar uma solução, encontramos esta série, Vidas Negras Importam, cujo foco está em alertar a Igreja de Cristo, procurando mover a Igreja, mobilizar e denunciar as injustiças. Na data de 20 de novembro, todos nós somos chamados e chamadas a conscientizar nossas comunidades, dar prioridade a este assunto, que por vezes é um tabu, olhar com amor as vidas negras que nos cercam. Aqui eu tinha colocado, né, que nós veríamos a seguir um pequeno videozinho de 4 minutinhos, porém, como nós estamos sem internet, mas depois você pode entrar lá no YouTube, se você tiver interesse, no canal Metodista Brasil. E esse vídeo ele explana, assim, em 4 minutos, aquilo que nós devemos, de fato, exercer na sociedade e como membros e membras da Igreja Metodista. Ao olhar para esta data, lembre-se da palavra resistência, identidade e também de luta. Ao olhar para a data de 20 de novembro, lembre-se de resistir e lutar, de lutar pela igualdade racial, lutar por uma causa que vale a pena, lutar para olhar com os olhos de amor, lembrar de dizer não ao preconceito. E, por favor, não esqueça, todos e todas nós fazemos parte de uma igreja que nos dá total respaldo para lutar esta guerra de forma correta. Temos todo o respaldo, contando com a ajuda do Ministério de Ações Afirmativas Afrodescendentes, juntamente com a pastoral da Igreja Metodista. Quero encerrar a minha fala com uma das frases mais famosas do grande Nelson Mandela, que nos diz:
Ninguém nasce odiando outra pessoa pela cor de sua pele, por sua origem ou por ainda sua religião. Para odiar as pessoas, precisam aprender. E se podem aprender a odiar, podem ser ensinadas a amar. Amém? Nós somos um povo que afirma a missão, que juntos sejamos abençoados e abençoadores. Nós vamos louvar ao Senhor nosso Deus. E nosso primeiro ato, enquanto louvamos, você pode sair do seu lugar e trazer sua oferta. Oferta que é investida na nossa própria comunidade, oferta que está à disposição da nossa própria comunidade de alunos e alunas. Então, investimos no reino, somos abençoados por ele, mas também abençoamos a vida uns dos outros. Louvemos ao Senhor. Samuel, no versículo 7, peço perdão por não estar na projeção, diz assim: porém o Senhor disse a Samuel, não olhe para a sua aparência nem para a sua altura, porque eu rejeitei, porque o Senhor não vê como o ser humano vê, o ser humano vê o exterior, porém o Senhor vê o coração. Eu queria citar esse versículo porque justamente da consciência negra, mas também para que nós possamos entender que nós precisamos entregar o nosso coração. Ele não olha para a nossa aparência, ele também não olha para a aparência do próximo. Mas ele procura o coração que está disposto a se entregar, a um coração que está disposto a obedecer à voz dele. Então vamos repetir essa canção mais uma vez, para que entre o rei
nós abrimos o nosso coração. Então façamos isso individualmente, mas também com uma maneira de adoração a Deus, como coletivo, como igreja, abrindo a nossa vida a Ele, em nome de Jesus. Para que entre o Rei, Jesus, Rei da Glória, eu abro meu coração, eu abro meu coração, para que entre o Rei, Jesus, Rei da Glória, eu abro meu coração, eu abro meu coração, para que entre o Rei, Jesus, Rei da Glória, eu abro meu coração. Em nome de Jesus, uma salva de palmas ao nosso Deus, a esse Rei. A esse Rei que é o Alfa e o Ômega. Início e fim, tudo pra mim, tudo pra mim.
És o Alfa e Ômega, início e fim. És o ar que eu expiro, tudo pra mim. Tu és Jesus, tu és Jesus. És o Alfa e Ômega, início e fim. És o ar que eu expiro, tudo pra mim. Tu és Jesus, tu és Jesus. Glórias a ti, Jesus. Se assentar. Feche seus olhos. Obrigado, Senhor, pelas ofertas alçadas. Consagramos na tua presença e pedimos, dá-nos sabedoria para investirmos da melhor forma, segundo os projetos e segundo a tua vontade. Assim oramos, em nome de Jesus. Amém. Declaramos nossa fé cantando, lemos textos bíblicos para reforçar a nossa fé, mas temos um momento oportuno do culto, que é de ouvir a leitura e também a explanação da palavra de Deus. Hoje temos a alegria de acolher o professor José Carlos de Souza. Ele é professor, vai fazer alguns dias que ele veio para cá, né? Pouco tempo. Ele foi professor do professor Jonadab, correto? Ou não? Foi. Do professor Ellerson. Meu professor, professor de vocês, uma longa caminhada, não só na vida docente,
E aí nós teremos momentos oportunos para falar um pouco mais sobre isso, mas também como pastor da Igreja Metodista, servindo, nomeado, e até 31 de janeiro estava nomeado na Igreja Metodista do Itaim, e no decorrer deste ano dedicou-se mais à faculdade de teologia, mais ainda do que ele tem feito. Agora, nós falamos da vida ministerial, profissional, mas ele é casado com a Silvia, ele é o pai do Vinícius, pai da Maíra, vovô, é o vovô do Pedro, e é esse papai, vovô, sogrão, que também vive conosco as várias facetas que nós queremos convidar para assumir o púlpito e ser a voz que proclama o Evangelho nesta manhã. Agradeço as palavras sempre generosas, professor, pastor Paulo Dias. Agradeço a todos vocês e os saúdo com a graça e a paz do Senhor Jesus Cristo. Foi lembrado aqui que este ano, este culto, celebra o fechamento de 3 ciclos, né? Ano A, ano B, ano C, do calendário litúrgico. E, por uma feliz coincidência, fecha também um ciclo da minha vida. Eu tenho sido pastor da Igreja Metodista, nomeado, por 45 anos consecutivos. Esse ano eu pedi licença do trabalho pastoral, então não estou contando esse ano. Foram 45 anos ininterruptos. E, como professor na Faculdade de Teologia, são 40 anos. Na verdade, concluí um período, concluí uma etapa. E, em função disso, decidi também me aposentar de fato. E no último concílio regional, isso já aparece lá nas nomeações, embora com equívoco, né? Porque lá diz ano 2021, na verdade é 2022. Então, ao terminar esse semestre, estou também deixando o trabalho docente na Faculdade de Teologia e me dedicando, talvez, a assuntos mais pessoais. Meus filhos, minha família me perguntam, você vai conseguir? E eu garanto que vou. A gente tem sempre que ressignificar a vida. Por 4 décadas é uma vida inteira. E eu sou grato a Deus. Alguns dizem, mas você tem 65 anos, ainda tem mais 5 anos. Eu comecei muito cedo, né? Como vocês podem notar. Minha primeira nomeação eu tinha 19 anos. E assim foi sempre na minha vida. Completo agora em janeiro 44 anos casado. E não quero me aposentar aqui, né? Isso certamente virão outros anos e agora mais plenos, porque sem os compromissos que a atividade ministerial e a atividade docente implicam. A gente era professor de segunda a sexta, às vezes sábado, e no final de semana dedicado à igreja. Então, sobrava muito pouco tempo para a família, para curtir, digamos assim, desfrutar da companhia de amigos e ter outros projetos mais pessoais. Então, enquanto tiver um pouco de vida, de saúde, eu espero fazer isso. Escrever textos, publicar, quem sabe, mas sem prazo, sem ter que cumprir tarefas assim, de uma forma tão determinada como a que a gente tem no cotidiano da atividade pastoral e docente. Então, ao pregar neste último
dia do calendário litúrgico, para nós, antecipando o domingo, também para mim, uma etapa é encerrada. E eu sou grato a Deus, acima de tudo, pela oportunidade que Ele me deu de servir a igreja nessas diferentes formas. Me lembro sempre de uma música do Gonzaguinha, diz assim, começaria tudo outra vez se preciso fosse. Eu acho que essa frase cabe bem também para a minha opção e de vida e pelos caminhos nos quais Deus me conduziu. O texto do lecionário para o próximo domingo é Lucas 23, 33 a 43. Neste domingo que celebra Cristo como Rei do Universo. Pode parecer estranho à primeira vista este texto, mas espero, na minha exposição, demonstrar que ele cabe perfeitamente na celebração deste domingo. Quero convidá-los a se colocar em pé em reverência à leitura do Evangelho. Diz o texto sagrado: quando chegaram ao lugar chamado Calvário, ali o crucificaram, bem como aos malfeitores, um à sua direita, outro à sua esquerda. Mas Jesus dizia: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Então, para repartir as roupas dele, lançaram sortes. O povo estava ali e observava tudo. Também as autoridades zombavam e diziam: salvou aos outros, que salve a si mesmo, se é de fato Cristo de Deus, o escolhido. Igualmente, os soldados zombavam dele e, aproximando-se, trouxeram-lhe vinagre, dizendo: se você é o rei dos judeus, salve a si mesmo. Acima de Jesus estava a seguinte inscrição: este é o rei dos judeus. Um dos malfeitores crucificados blasfemava contra Jesus, dizendo: você não é o Cristo? Salve-se a si mesmo e a nós também. Porém, o outro malfeitor o repreendeu, dizendo: você nem ao menos teme a Deus, estando sob igual sentença? A nossa punição é justa, porque estamos recebendo o castigo que nossos atos merecem. Mas este não fez mal nenhum. E acrescentou: Jesus, lembre-se de mim quando você vier no seu reino. Jesus lhe respondeu: em verdade lhe digo que hoje você estará comigo no paraíso. Até aqui a leitura do Evangelho. Podemos assentar. Trigésimo quarto domingo do tempo comum e último domingo do ano litúrgico, encerrando o ciclo de 3 anos nos quais os evangelhos de Mateus, Marcos e Lucas e, de forma difusa, o evangelho de João são lidos. Encerramos exatamente lembrando a crucificação de Jesus. Pode parecer muito estranho, mas não é. No ano de 1931, eu ainda não tinha nascido, foi inaugurada a estátua do Cristo Redentor no Rio de Janeiro.
uma das maiores do mundo. Naquela época, parece-me que apenas a Estátua da Liberdade em Nova York era a maior. Hoje, a estátua do Cristo Redentor ocupa o 80º lugar. Com 30 metros de altura, mais 8 de pedestal, com braços que se estendem por 28 metros e uma estrutura que pesa 1.145 toneladas. Quem visita o Rio de Janeiro não pode deixar de notar esta estátua. Na época da sua inauguração, ela expressava o domínio da Igreja Católica na sociedade brasileira, ou ao menos a pretensão de exercer esse domínio. Era a força da presença espiritual da Igreja sobre a capital do Brasil. Sim, Rio de Janeiro era a capital naquele momento. O cardeal Leme certamente usou deste símbolo para demonstrar ao governo recém-estabelecido que a Igreja tinha força e poder. Voltando no tempo, quando Constantino não só reconheceu, mas passou a favorecer a presença cristã na sociedade romana, e finalmente o cristianismo alcançou o status de religião oficial com Teodósio em 380, a imagem de Cristo que marcou a iconografia cristã foi a do Pantocrator. Panto, tudo, né, todas as coisas, Crator, governador, governador de todas as coisas, o Senhor soberano universal. A iconografia cristã, de diversas formas, nos templos, nas basílicas que então foram erigidas, traziam sempre a figura do Cristo Todo-Poderoso, imagem que correspondia também à nova imagem da Igreja na sociedade. Infelizmente, a imagem do Cristo pastor, do Cristo menino, do Cristo junto das crianças, das mulheres, dos enjeitados, logo caiu no esquecimento. Importava ressaltar a figura do Cristo Rei. Ainda hoje, em vários âmbitos eclesiásticos, evangélicos também, a figura de Jesus como Rei é mais uma vez invocada para projetar, para legitimar ideias e práticas de poder, de força, de riqueza, de grandeza, de prosperidade, tanto no aspecto pessoal quanto institucional. Eu sou filho do rei, dizem alguns com soberba, exigindo que as pessoas o respeitem, porque atrás dele tem alguém muito poderoso. Ao longo da história, se fez uso deste título, Cristo Rei, para ameaçar quem não se submetia ou se curvava diante de Cristo e de seus representantes, é claro, as autoridades eclesiásticas, bispos, pastores. Exigia-se respeito à Igreja instituição. E afirmar a soberania de Cristo era afirmar também a soberania dos cristãos. Inquisições, perseguições àqueles que não se submetiam, tudo era feito em nome da soberania divina do reinado de Cristo.
Por isso, é importante refletirmos sobre o senhorio do Cristo Rei. Mas, igualmente, é importante refletirmos sobre a natureza do seu reinado. Que tipo de rei é este que exaltamos em nossa celebração? Daí o estranhamento que o texto indicado no lecionário para essa celebração pode causar é prontamente desfeito, quando levamos em conta que a realeza exercida por Cristo alcança sua máxima expressão na cruz. Sua soberania não segue a lógica do poder humano, mas se manifesta no amor que doa a si mesmo para salvar e reconciliar a humanidade, em especial os mais pequeninos, e toda a criação. Seu reinado se conquista não pela força, pelo poder, pelas armas ou riquezas. Não é fruto de imposição. O seu governo é exercido por meio do perdão, da reconciliação, da solidariedade e da paz, cujo caminho passa necessariamente pela cruz. É curioso porque o Cristo na cruz representa o oposto do que as pessoas esperam de Deus ou de um rei. Esse é o escândalo eterno do cristianismo. Acreditamos no rei que está na cruz. O texto bíblico fala exatamente sobre isto. O cortejo chega então ao Calvário. Em outros textos diz Gólgota, né, palavra que corresponde ao hebraico, aramaico, que significa crânio, caveira. Possivelmente uma alusão ao lugar onde se ocorre a crucificação. Não tanto porque ali haviam caveiras ou crânios, mas talvez pelo formato daquela pequena elevação de terra, situada, como deveria ser, fora dos muros da cidade. Neste local se processa a crucificação, sobre a qual se diz muito pouca coisa, sem o brilho, o movimento de Hollywood, do cinema. Não se debruça tanto sobre a dor e o sofrimento que certamente este ato causou. Neste local se dá então a crucificação. Jesus é colocado ao centro, ladeado por dois malfeitores, o que nos faz lembrar o cântico do servo sofredor em Isaías. Foi contado entre os transgressores. Wesley comenta sobre essa passagem. Nosso Senhor passou a maior parte do tempo na cruz em silêncio. Mesmo assim, sete sentenças que ele proferiu na cruz foram registradas pelos quatro evangelistas, embora nenhum deles tenha registrado todas elas. Por isso, parece que os quatro evangelhos são como quatro partes que, colocadas juntamente, formam uma sinfonia. Das sete palavras, três delas são encontradas em Lucas e duas na passagem que nós lemos. São exclusivas do terceiro evangelista. Dentre tais palavras, apenas Lucas destaca: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Não é o sentimento de vingança, de revanche, de dar o troco ao sofrimento imputado. A preocupação de Jesus se dirige contra aqueles que, ao imporem o sofrimento a ele,
de fato não têm consciência do que fazem. Suas roupas são repartidas diante da complacência do povo. Diante de sua impotência, as autoridades o escarnecem e o desafiam com refinada ironia. Salvou os outros, que salve a si mesmo, se é de fato Cristo de Deus, o escolhido. A estes se juntam ainda os soldados, que também troçam dele, dizendo: se você é o rei dos judeus, salve-se a si mesmo. A zombaria é uma só, mas nota-se uma sutil diferença. As autoridades aludem ao delito religioso. Jesus quer se passar por Messias. Jesus quer se passar pelo eleito. Mas a sua condição é tal que a reivindicação que ele faz é negada pelos fatos. Os soldados também fazem referência, já os soldados fazem referência à sua condição de rei. Aparece aí o delito político. Jesus é subversivo, questiona a ordem estabelecida, questiona o domínio romano e merece o castigo que lhe é imputado, a crucificação. Isso também aparece na inscrição acima de sua cabeça: este é o rei dos judeus. Hoje, quando invocamos Cristo como rei, nós retomamos essa frase. Mais do que rei dos judeus, ele é o rei do universo. Contraditoriamente, a frase expressava aquilo que de fato Jesus era, mas que aos olhos humanos era uma ironia, assinalando a sua total impotência. Outrora em seu ministério, Jesus fora incansavelmente tentado a dar demonstrações efusivas de poder. Porém, ele sempre se recusou a fazê-lo. Evita assumir até mesmo o título de Messias, de Cristo, já que este título se encontrava contaminado pelas aspirações nacionalistas da religiosidade popular. Jesus desejava conquistar as pessoas para o seu reino, não pelo constrangimento ou pelo medo, e sim por intermédio da fé e do amor. Agora, todos o insultam. A cena recorda o triste lamento do salmista no Salmo 26. Depois vocês podem ler o Salmo 26, os versos 6 a 8. De certa forma, o Salmo serve de moldura para o evangelista reconstituir esta cena. Nem mesmo o malfeitor, que padece o mesmo destino, mostra-se comovido. Interessante que Mateus e Marcos e João assinalam também a presença desses malfeitores, mas eles são unânimes em também blasfemar contra Jesus. O malfeitor requer de Jesus uma prova de sua divindade. Ele também pergunta: você não é o Cristo? Salve-se a si mesmo e também a nós. O Cristo na cruz é, aos olhos humanos, a negação de suas pretensões. Se fosse Messias ou rei, de fato jamais estaria naquela condição. Um verdadeiro escândalo que ecoou fortemente, ou tem ecoado fortemente em toda a história do cristianismo. No segundo século, um pagão chamado Celso desafiou os cristãos numa crítica bastante forte. Que Deus, que filho de Deus, aquele que seu pai não pôde salvar do mais infame suplício, e que não pôde ele próprio preservar-se? O Cristo na cruz parece ser, de fato,
a negação de que ele é o rei. Mas a resposta de Deus vem pelos lábios do outro malfeitor, do qual nada se conhece. Aliás, de nenhum deles. Malfeitor não tem nome. Não é? Como é que se diz? Bandido. Bandido bom é bandido. Não vou nem dizer. Mas o povo não considera que malfeitores devam ser considerados. Nem nome tem. A tradição cristã vai ter uma série de histórias legendárias sobre essas figuras. Numa delas diz que ele se chamava Dimas. Na outra diz que ele era uma espécie de Robin Hood do primeiro século. Roubava dos ricos para dar aos pobres. Numa outra diz que ele era filho de um bando que assaltou a família sagrada quando estava a caminho do Egito. E o filho do chefe do bando teria agido de misericórdia, deixando a família seguir, comovido pela figura do menino. E seu gesto agora teria sido recompensado na cruz. Mas este homem, deixando de lado essas figuras legendárias, que não fazem parte da narrativa sagrada, deu a resposta que ressignifica aquele momento. Ele se dirige a Jesus. Ele escolhe o caminho da fé. Ele consola o Jesus que sofre. Comenta Lutero: este é um Deus maravilhoso, que faz com que seu filho seja consolado por um malfeitor. O consolo às vezes vem de onde a gente não espera. A força vem de pessoas com as quais nós não contamos. E um malfeitor consola o Filho de Deus, o Rei que celebramos. A fé que morreu em Pedro, comenta Lutero, ressuscitou no malfeitor. Este homem escolhe o caminho da fé. Não tenta se justificar. Admite a sua culpa e a justiça do castigo que lhe é imposto. E professa confiança na realeza de Jesus. Quando os próprios discípulos reconhecem somente o fracasso. Seus discípulos o seguiam de longe. Depois da morte de Jesus, voltam às suas antigas ocupações. Mas ali, na cruz, aquele homem vê a presença do reino de Deus e reconhece a figura do seu soberano. É o milagre da ressurreição, já antecipado naquele ato da cruz. O seu pedido é uma verdadeira oração: lembra-te de mim. Na Bíblia, o verbo lembrar, quando tem Deus como sujeito da ação, relaciona-se com a aliança firmada com seu povo e aponta para a sua ação libertadora. Quando Deus se lembra, ele age de forma salvadora. Se ser esquecido por alguém pode ser uma experiência traumática, cair no esquecimento de Deus é total desastre. Significa não tomar parte na obra da salvação. Por isso o pedido daquele homem: lembra-te de mim quando vier no seu reino. A prece do malfeitor é prontamente atendida. E como observa Santo Ambrósio, bispo de Milão, século IV, a graça concedida é mais abundante do que a oração apresentada. É sempre assim, a graça de Deus sempre excede. Continua o bispo: o Senhor, de fato, dá sempre mais do que se pede. A vida consiste em estar com Cristo. Portanto, onde está Cristo, aí está a vida. Aí está o reino. Cristo é, como dizia um outro pensador, outro pai da igreja, o reino personificado. Auto Basileia, né?
É o reino de Deus personificado. É o reino de Deus que agora toma forma na pessoa de Jesus e se realiza na plenitude. A salvação é estar com e em Cristo. E se isto se dá no hoje da fé. Em verdade, lhe digo que hoje estará comigo no paraíso. É sempre céu com Cristo em mim, diz um hino. Lucas apresenta a morte de Jesus como fonte de perdão, que anula os pecados. Mesmo injuriado, Cristo intercede a misericórdia divina por seus agressores. E a última hora promete salvação ao salteador que está ao seu lado. Inicia-se a grande reviravolta do reino. Os piedosos, os chefes religiosos, as autoridades blasfemam, ao passo que pecadores são redimidos. O reino coloca o mundo de ponta cabeça. O fato em si dá testemunho da imerecida graça de Deus. Em resumo, dois elementos chaves para a compreensão desse texto se encontram nas palavras de Jesus, preservadas apenas pelo evangelista Lucas. Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. E, em verdade, lhe digo que hoje você estará comigo no paraíso. Com elas, com tais palavras, se manifesta o modo como o reinado de Deus se realiza. Ele rompe com um duplo círculo vicioso da violência, do ódio, da vingança. Não preciso nem apontar para a realidade brasileira para saber que isso está, infelizmente, arraigado no coração humano e na nossa sociedade. Quando as coisas não acontecem como esperamos, vem o desejo da revanche, da vingança, do ódio. E do outro lado, o círculo da culpa, do desespero. Quando Jesus diz, Pai, perdoa-lhes, ou quando diz, estarás comigo no paraíso, este duplo círculo é rompido. Um comentarista observa, ademais, na presença do Cristo Rei crucificado, vem à tona o que há de mais profundo no coração humano, seja a violência, seja o ódio, a vingança ou o desespero. Justamente para dentro dessa realidade é que as palavras de Jesus ecoam fortemente. Pai, perdoa-lhes, hoje estarás comigo no paraíso. Cristo é Rei, Senhor soberano para o qual toda a história converge, centro da adoração da igreja, seu corpo. Mas sua realeza se expressa na cruz, no sofrimento, na dor, na identificação com os mais pequeninos, na identificação com os pecadores, entre os quais nós nos incluímos. O Cristo Rei é Jesus crucificado. Não dá para separar o seu reinado do seu sofrimento. Não se justifica a pretexto de proclamar a realeza de Cristo, exaltar a grandeza da igreja e exaltar projetos de fortalecimento institucional. Eu sempre tenho dito que a igreja deve se apresentar no mundo hoje de forma frágil. Apenas o serviço deve ser a nossa bandeira. A igreja não nasceu para ser grande em termos do poder humano, mas para ser grande aos olhos de Deus, como serva. Anunciar a Cristo como Rei significa celebrar um Deus que se esvazia de si mesmo, que se torna semelhante à humanidade e a serve, servindo aos mais pequenos. A igreja não deve conquistar pela força, mas como Cristo, o Rei, convencer pelo amor, convidar suavemente para a fé. Deve abandonar o amor ao poder e se valer unicamente do poder do amor.
Creio que isso é um desafio para vocês, como foi no meu ministério, dedicado ao cuidado pastoral. Ser pastor, ser pastora, é servir ao rei que, despojado de tudo, entrega a sua vida por amor e termina seus dias pregado numa cruz. Digo, termina os seus dias no seu ministério terreno, porque quem vive assim não morre, vive eternamente diante de Deus. Faz sentido buscar os primeiros lugares? Ocupar postos de honra? Enumerar títulos para humilhar aqueles que estão abaixo de nós? Faz sentido o discurso, não se toca no ungido de Deus? O ungido de Deus serve. O ungido de Deus entrega a si mesmo para doar vida. Eu me lembro da... Isso não está aqui no meu sermão, mas eu me lembro de uma primeira experiência que me marcou profundamente. Digo isso não para desqualificar a geração que me antecedeu, mas porque isso me ensinou muita coisa. Me lembro de um casamento celebrado numa das minhas primeiras igrejas depois de formado, e tinha um objeto, uma mesinha, uma mesa pequena fora do lugar. Eu estava a caráter de camisa clerical, e eu não tive dúvida nenhuma. Eu peguei a mesa, tirei do lugar e levei para o gabinete pastoral. O pastor mais velho, convidado para o casamento, me chamou e falou assim: pastor, não deve fazer isto. Pede para alguém fazer. E eu me perguntei na minha consciência, por que que não pode fazer isso? Eu descobri que pastor pode fazer isso, sim. Pastor pode lavar pratos, pastor pode pintar parede, pastor pode subir morro, pode descer no vale, pode sujar seus pés na lama, porque isto é ser pastor, isto é servir. O rei que está na cruz é o nosso modelo. Ser grande é servir. Servir, doar-se, cuidar e zelar pelos mais frágeis constituem a única maneira de servir a este rei, de honrar o seu nome, de viver a fé. Deus nos ajude a imitá-lo. Amém. Siga o exemplo dos mais velhos. Se não estava aqui no sermão, eu vou dizer para vocês, também não está aqui na liturgia. Quero convidar você. Vamos fazer um círculo, um semicírculo bem grandão aqui. Eu quero convidar o professor Jonadab a estar aqui do meu lado. O professor Ellerson também a estar aqui do meu lado. Eu quero convidar o professor José Carlos a estar aqui à frente, porque não é culto de despedida do professor José Carlos. Nós teremos um momento oportuno. Mas vamos aproveitar que nós estamos aqui, acabamos de ouvir o seu sermão, que quem sabe seja o último sermão como professor desta casa, porque ele vai ser convidado várias vezes, pode crer nisso. Não, mas não é para ir aí atrás, não, aqui pertinho, mais pertinho aqui, ó. Vem aqui, a gente pode ficar mais próximo um pouquinho, com todo o cuidado possível. Isso, ó, vamos emendar aqui. Eu quero te convidar a uma palavra de bênção antes
do momento de oração. E essa palavra de bênção é através de um hino bem conhecido, de um cântico bem conhecido, que eu diria nós vamos dirigir essa palavra de amor, de carinho, ao professor José Carlos, em gratidão. Né? Ele falou, estou fechando um ciclo. E quando fecha um, inicia outro. E nós desejamos que seja um ciclo abençoado. Por isso, professor José Carlos, cantando, nós queremos dizer a você obrigado. Dizer assim, eu quero te abençoar. Eu quero declarar a bênção do Senhor sobre a tua vida. Nós, como alunos do passado e do presente, queremos declarar a bênção de Deus sobre a tua vida. Vamos, se você quiser estender suas mãos, é um símbolo. Eu quero declarar as bênçãos do Senhor contigo. Eu quero te abençoar, declarar as bênçãos do Senhor para contigo, irmão, para o teu lar, a tua igreja, para o povo de Deus, este lugar, o teu trabalho, o teu mistério. Para o povo de Deus, neste lugar, eu quero te abençoar. Eu quero te abençoar. As bênçãos do Senhor para contigo, irmão. Eu quero te abençoar. Eu quero declarar as bênçãos do Senhor para contigo, irmão, para o teu lar, a tua igreja, para o povo de Deus, nesse lugar, o teu trabalho, teu ministério, para o povo de Deus, neste lugar. Eu quero te abençoar, eu quero declarar as bênçãos do Senhor para contigo. Te abençoar, eu quero declarar as bênçãos do Senhor para contigo, irmão. Vamos orar. Pai, a nossa gratidão pela vida de cada um dos teus filhos, tuas filhas que aqui estão, que fazem parte desta comunidade, ó Deus, e nós agradecemos por estas vidas. E neste momento queremos dizer o nosso muito obrigado pela vida, pelo ministério do professor, do pastor, do amigo José Carlos, ó Deus. Obrigado pela partilha da palavra desta manhã, neste culto, mas obrigado, ó Deus, pela partilha do seu ministério, ó Deus, e da sua vida juntamente conosco. E aqui neste culto, ó Deus, de uma forma tão significativa, nós expressamos, ó Deus, o nosso desejo, o nosso pedido de bênção, Senhor, sobre a vida do teu servo, do teu filho, sobre a sua família, de uma forma especial, ó Deus, sobre a vida da Silvia, sua esposa, no tratamento, Senhor. Continua presente, ó Deus, continua abençoando, continua provendo, Senhor, trazendo, ó Deus, o sustento, a segurança do teu cuidado e do teu propósito, Pai. Ó Deus, que esse novo tempo seja um tempo de muita bênção também, Pai. De muito trabalho ainda, no serviço do teu reino. Ó Deus, de uma forma diferente, mas de uma forma ainda mais abençoadora, Senhor. Da vida do teu servo, para todos, ó Deus, que partilham desta vida, Pai. Confirma a tua bênção, provisão, ó Deus. Dá segurança, Senhor, do teu cuidado e do teu amor em todas as coisas, Pai. E que nós sempre tenhamos a oportunidade de compartilhar, ó Deus, da bênção da sua vida e do seu ministério. Obrigado pela comunidade aqui reunida. Obrigado a Deus pela vida de cada irmão e de cada irmã. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Obrigado, professor.
ainda aqui, nós já estamos encerrando, nós também podemos vir um pouquinho para baixo para enxergarmos melhor. Nós vamos fazer a leitura do Credo Niceno. Então, todos nós podemos acompanhar, se você tiver aí com o seu boletim litúrgico também, pode fazê-lo. Vamos juntos declarar o que o Concílio de Niceia declarou. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz de luz, Deus gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos. Padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e precede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Universal e Apostólica. Professo o só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Convido o professor José Carlos para fazer a oração e impetrar a bênção também. Oremos. Nossa gratidão a Deus acima de todas as coisas, porque continuamente Tu nos ensinas. Queremos continuar a ser Teus discípulos, mesmo na nossa imperfeição. Aperfeiçoa, Senhor, o nosso trabalho, que possa expressar de alguma forma aquilo que somos e almejamos, sermos servos e servas, que aprendem contigo o valor da humildade, da solidariedade, da comunhão. Queremos evitar, ó Deus, o caminho do ódio, da violência. Queremos seguir o caminho da solidariedade e do amor. Queremos ser reconhecidos, acima de tudo, pelo Teu precioso nome, não buscando honras, poder, glória pessoais, mas exaltando única e exclusivamente o Teu reino. Fica conosco, ó Deus, dá-nos a Tua bênção, pois sem ela nada somos, nada podemos realizar. Lembra-te de nós, ó Deus, sempre, que o nosso nome esteja como tem estado, gravado em Teu coração. Como amaste e amas a cada um dos Teus filhos, que possamos também experimentar a realidade do Teu amor e que possamos, acima de tudo, amar e amar intensamente. Fica conosco, Deus, e despede-nos na Tua paz. Nós rogamos em nome e por amor de Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. E que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, e a comunhão e consolação do Espírito Santo seja conosco e com todo o povo de Deus, hoje e para todos sempre. Amém.